Olá, como você está? Tudo bem? Seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda ao nosso encontro diário aqui pelo canal Eviva. Desejo a você e a toda a sua família um ótimo dia. E a palavra de hoje para este domingo, dia 28 de janeiro de 2024, é a seguinte. Toda a Escritura é o próprio Deus falando conosco. A palavra de Deus vai nos instruir e nos ensinar, corrigir e nos educar em justiça, para que o homem de Deus seja perfeito e perfeitamente instruído para toda boa obra. Queridos, no turbilhão da vida, nós encontramos sempre refúgio nas palavras sagradas. E principalmente, essas palavras de hoje, deste lindo versículo, não são apenas tintas em uma página antiga, mas é o próprio Deus falando conosco, guiando-nos em nossa jornada terrena. Em um mundo repleto de desafios, incertezas, tentações, a Palavra de Deus vem sim como uma bússola confiável, capaz de nos instruir, ensinar, corrigir e educar em justiça. Vem, queridos, para iluminar o caminho para aperfeiçoamento e instrução completa para toda boa obra. A vida muitas vezes, claro que nos coloca diante de obstáculos que tentam nos atrapalhar, nos deixar para baixo. São distrações, desilusões, escolhas equivocadas que podemos desviar do caminho certo, levando-nos a andar sem rumo, sem direção, perdidos em um labirinto de incertezas. Só que é nesse cenário desafiador que o versículo de hoje brilha com uma luz intensa. Isso porque cada palavra vem como uma ferramenta para nos instruir e oferecer incentivos, ensinar princípios justos, educar em um caminho de retidão, que é uma bússola confiável que nos resgata do caos, oferecendo-nos a oportunidade de encontrar propósito e direção. E estas palavras, queridos, hoje, servem como um convite à excelência e ao aprimoramento contínuo. O convite não é apenas para a perfeição utópica, mas para a maturidade espiritual e o aperfeiçoamento no serviço às boas obras. Em meio às dificuldades da vida que todos enfrentamos, essas lições é possível afirmar que são um presente divino. Elas não apenas nos fortalecem, mas também capacitam-nos a ajudar outros que, como nós, enfrentam as suas próprias batalhas. E a mensagem é clara. Somos chamados não apenas para superar nossas dificuldades, mas para ser agentes de esperança e renovação na vida daqueles que estão próximos a nós. E no mundo em que vivemos, somos constantemente confrontados com forças desanimadoras que tentam nos arrastar para baixo. Pressões financeiras, relacionamentos tumultuados, a busca também incessante por sucesso material, tudo isso podem facilmente obscurecer a luz da nossa caminhada. É fácil sentir-se desencorajado, perdido, desanimado, triste, abatido. Só que hoje, uma voz divina sussurra: levanta-se, coragem, corra, vá em frente. A palavra de Deus não é apenas um consolo, mas uma arma poderosa contra as forças que tentam nos aprisionar. A instrução, o ensino, a correção, a educação, também justiça, são nossos escudos contra o desespero. Afirmo isso porque muitas pessoas estão sem rumo, sem direção, vagueiam pelos caminhos da vida. Então, este é um apelo direto a todos vocês, me incluo também, que muitas vezes estou desanimado, triste. Somos falhos, somos pecadores, somos seres humanos, possuímos limitações, claro que sabemos do potencial que temos, do poder em Cristo que temos. Só que a palavra de hoje vem como um novo ânimo, um novo despertar. A palavra de Deus nos convida a abandonar a inércia, a desistir da apatia e abraçar a vida com um novo propósito. Ninguém fará por nós o que precisamos fazer. Ouviu bem? Muitas pessoas precisam ouvir isso hoje. Irei falar com muito carinho. Não me leve a mal. Ninguém fará por você o que você precisa fazer. Entenda que estas palavras de hoje são como um convite a assumir responsabilidade, sim, uma nova responsabilidade.
É um chamado para buscar a verdadeira fonte de força, sabedoria e orientação. Vocês não estão sozinhos. O próprio Deus fala com vocês, guiando-nos através das tormentas e incertezas. Então, meus queridos, concluindo já esta palavra de hoje, em um mundo tão tumultuado, essas palavras nos oferecem não apenas consolo, mas um plano de ação. São lições que podem nos capacitar e também capacitar outros a enfrentar as dificuldades da vida. Que possamos então encontrar coragem para seguir adiante, confiança para resistir às forças desanimadoras e determinação para ajudar aqueles que estão perdidos. É um convite para um novo despertar, uma renovação espiritual que supera as circunstâncias externas, as dificuldades. Que possamos então abraçar as lições desta palavra, permitindo que a palavra de Deus se torne não apenas um guia, mas uma fonte constante de inspiração e força. Então digo novamente, é para você que precisa ouvir isso. Levanta-te, coragem, pois a vida é sua e Deus está com você a cada passo do caminho. Amém? Tome posse dessas palavras. E hoje, se for possível, coloque nos comentários esta palavra, esta frase. Em Cristo Jesus, sou mais que vencedor. E neste propósito, abra o seu coração para esta oração. Ó Senhor, hoje nos reunimos aqui com corações abertos, reconhecendo a profundidade e a sabedoria contida em Tuas palavras sagradas. E agradecemos, Senhor, por nos falar diretamente através das Escrituras, por seres o guia constante em nossa caminhada terrena. Senhor, diante das dificuldades que enfrentamos, clamamos por Tua instrução, correção e ensino. Que Tua palavra seja sempre uma luz que dissipa as trevas do desânimo, mostrando-nos sempre o caminho certo a seguir. Capacita-nos, Senhor, para sermos homens e mulheres de Deus, perfeitos em Tua graça, prontos para realizar as boas obras que preparaste para nós. Pedimos também, Senhor, por força diante das tentações que buscam nos desviar do caminho da justiça. Que a Tua palavra seja a nossa armadura, protegendo-nos contra as forças que tentam nos deixar para baixo. Então, Senhor, nos capacita, nos dê a coragem para enfrentar cada desafio, confiança para resistir às forças desanimadoras e amor para ajudar aqueles que estão perdidos. Que essas lições deste lindo versículo de hoje se tornem alicerces firmes em nossas vidas e possamos ser renovados espiritualmente, despertando para a verdade que ninguém fará por nós o que precisamos fazer. E o chamado à perfeição seja entendido como um convite para a maturidade espiritual e serviço às boas obras. Conceda-nos, Senhor, a graça de vivermos sempre segundo Tua vontade, guiando-nos por Tua palavra, que é viva e eficaz, e que este momento de oração seja assim um compromisso renovado de seguir adiante com coragem, confiança e determinação. Amém. Muito obrigado, você que me acompanha até este momento, é sempre uma grande alegria e também um privilégio ter a sua companhia. E claro, você é novo por aqui, é a primeira vez que está acessando o canal Eviva, ou ainda não conhece o nosso novo encontro lá no novo canal Reavivando Histórias? Lhe convido a acompanhar e também participar. O link do novo canal está na descrição deste vídeo e também no primeiro comentário fixado. Vídeos novos de segunda a sexta-feira. Acompanhe. Se você ainda não participou, veja já os vídeos especiais que foram postados. E novamente, muito obrigado pela companhia. Não se esqueça de deixar o like neste vídeo, é muito importante o joinha, de se inscrever aqui no canal se você ainda não é inscrito e compartilhe esta palavra irá ajudar muitas pessoas. Irei aguardar você também novamente aqui no nosso próximo encontro, claro que se assim Deus permitir. E tenha um ótimo dia.